Eu sou o Thiago, um dos sócios fundadores da empresa Artfusion. Quem sou eu? É importante que vocês saibam quem eu sou. Acima de tudo, eu sou um cara extremamente apaixonado pela arte. A gente brinca em casa que, antes de casar com a minha esposa, eu casei com a arte. Já vivia isso, sempre vivi isso no decorrer da boa parte, quase metade da minha vida. Sou um cara família, amo a minha esposa, amo a minha filha, dedico parte do meu dia à minha família. Dedico maior parte ainda a estudar a respeito da arte, a conhecer a arte, a trazer para o nosso cliente, para o nosso artista, detalhes, coisas que eles não estão vendo. Sou um verdadeiro amante da tatuagem, tanto que as estampo em meu corpo e pretendo continuar assim durante toda a minha vida. Ah, galera, agora vamos lá, contar a minha infância, onde eu nasci, como que foi tudo isso daí? É claro que essa cara não nega que eu fui um cara de uma infância muito arteiro. Tudo pra mim era um desafio. Tudo pra mim era algo que eu tinha que alcançar. Se tinha um coco no pé de coco, eu tinha que subir lá e pegar aquele coco e trazer pra baixo e comer ele. Mas claro que minha história não se resume a um pé de coco. Tirando a parte de que eu sempre, hoje, consigo visualizar isso, a parte líder desde a infância, até porque na questão das artes, de ser arteiro, né? Eu já era o líder, já comandava a molecada, já dizia quem faria, o que não faria tal coisa. Isso foi uma das coisas que pra minha infância foi bom. É um ponto positivo, apesar de uma coisa bastante conturbada, quando você tem uma infância onde você dá trabalho pros seus pais. Mas a minha infância, ela foi uma infância um tanto quanto complicada, difícil. Ela foi difícil por quê? Eu perdi minha mãe muito cedo, minha mãe biológica. Perdi ela por volta dos meus 4 anos de idade, ainda residindo aqui em São Paulo. Após isso, fui morar com as minhas tias e minha avó no norte de Minas Gerais, tanto que o que isso justifica esse meu sotaque, um pouco do R, um pouco do paulista, um pouco de... Você não entende cacete nenhum do que eu falo? É isso. É essa coisa do morar aqui e morar ali. E tive tudo, é claro, por conta dessa perda da minha mãe, pra trilhar os caminhos mais errados da vida. E confesso a vocês que quando você não tem uma orientação, não tem uma direção, você acaba até seguindo, até fazendo algumas coisas que te desabonem. Mas eu tinha uma capacidade na infância, que eu carreguei e carrego comigo até hoje, que se chamava capacidade de observar. Então como que eu fazia? Se eu não tinha uma mãe, um pai, ali, me pentelhando o tempo todo pra dizer o que eu deveria fazer, eu olhava como que as minhas tias educavam os meus primos e retirava tudo que era bom, pegava como se fosse pra mim. E nisso eu consegui moldar o meu caráter, moldar meu modo de ser, moldar meu jeito de ser e cheguei até aqui graças a esse perfil profissional. Morando em cidade pequena, no norte de Minas Gerais, para ganhar os meus primeiros trocados, qual que era a minha alternativa de trabalho? Claro que ainda sendo uma criança e almejando já trabalhar na área da alvenaria, servente de pedreiro era o que eu gostaria de ser naquela época, ainda quando criança. Mas não podia porque, obviamente, ninguém colocaria um menino para trabalhar dentro de uma obra sabendo de todos os riscos. O que eu fazia, gente? Eu catava esterco de vaca, eu ia de porta em porta pedir para poder limpar o quintal das pessoas, eu pedia para fazer o jardim da pessoa, e aí essa foi o meu primeiro contato com o mundo profissional. Mas as coisas iniciaram de verdade por volta dos 14 para os 15 anos, que foi aonde a minha mãe, que eu considero mãe e vou morrer com essa pessoa maravilhosa que me fez ser o homem que eu sou hoje, Dona Hermínia, acredito, espero que ela veja esse vídeo e fique muito orgulhosa de mim, me trouxe de volta para São Paulo e me deu um rumo profissional. Bom, ali naquele momento, por volta do início dos meus 15 anos, eu fui trabalhar num escritório de contabilidade. É engraçado que o meu primeiro emprego, a minha primeira atividade no escritório de contabilidade, que me deixou quase que traumatizado, foi separar comprovante de pão de açúcar, correio, etc, por data. Aquilo pra mim parecia... Pensa, um cara que tava vindo do interior de Minas Gerais, que sabia falar, tendo que separar, aquilo pra mim foi um trauma. Foi aí onde tudo se iniciou e foi aí onde eu tive a minha faculdade
faculdade profissional. Por não ter formação, sempre quando me perguntam qual que é a minha formação, eu bato no peito e falo. Dos meus 15 aos meus 20 anos, tive minha formação contábil. Conheci todas as rotinas de dentro do escritório de contabilidade, constituição de uma empresa, administração de um negócio, aquela parte burocrática da Receita. Afinal de contas, eu comecei como office boy, então eu tinha que ir muito a repartições públicas e abrir empresas e ganhei toda essa estrutura. E foi difícil. Eu tinha que ser insistentemente direcionado a fazer as coisas de forma independente e prestar atenção no que eu estava fazendo. Quando, com mais ou menos 19 anos, vislumbrei a oportunidade de mudar de ramo. E foi aí aonde, numa simples reunião, aonde eu estava apenas servindo café, olha só para vocês verem como a oportunidade é que faz a pessoa. Fui convidado para essa reunião para só servir cafezinho e lá três pessoas discutiam uma possibilidade de parceria, onde tinha um representante, o fabricante e o administrador do negócio. E eles não se entenderam naquele negócio. Eu tô lá bonitinho, sentado na mesa, servindo café, observando que tá saindo faísca na mesa, que o café tá esquentando, que o negócio tá pegando fogo. Cara, dito e certo. Por um problema de sei lá quantos de percentual para cada lado, talvez um, dois, vislumbrei a oportunidade de ser representante daquele tipo de negócio. A contabilidade era uma coisa que não me agradava tanto. Aquilo era algo novo, trabalhar na rua, trabalhar praticamente de forma independente. Falei, fechou, é isso que eu quero. Dois dias depois me ofereci para esses próprios sócios, proprietários dessa empresa, que me dessem a confiança para que eu pudesse representar de forma humilde e honesta o produto deles. E ganhei essa oportunidade. E esse primeiro produto que eu tive contato foi justamente a agulha de tatuagem. Foi aonde, no meu primeiro ano dentro da tatuagem, inclusive, foi conhecido como Thiago das Agulhas. Porque, diga-se de passagem, eu entendi a agulha de ponta a ponta. É claro que mudou a tecnologia, a agulha era solta, passou a ser soldada, muita coisa veio mudando. Mas naquela época era um prazer muito grande. Para que vocês tenham ideia, a gente chegava a contar a olho mais de 100 mil, 200 mil agulhas. Porque não existia equipamento, a balança de precisão que depois veio aparecer, para poder fazer essa contagem de forma inteligente e mais rápida. Então a gente ficava até horas da madrugada contando para entregar o melhor produto para o cliente. Essa foi a minha inserção no mercado da tatuagem. E foi maravilhosa, porque ela dá para mim o alicerce do que eu sou hoje. Bom, a Art Fusion teve origem a partir desse trabalho que eu havia iniciado. Eu trabalhava até então só com as agulhas, tinha muitos contatos com os fornecedores, porque eu ia oferecer as agulhas para esses caras, né? Infelizmente, passado algum tempo, por questões comerciais, a minha parceria com esses fabricantes de agulhas não deu certo. Eu podia baixar a cabeça, muitas vezes pensei em voltar para o mercado da contabilidade, que eu era assistente fiscal, ou então continuar trilhando o caminho e começar a construir algo meu. Confesso que naquele momento fiquei totalmente desapontado, porque você tem contas para pagar. Você tem água, você tem luz, você tem suas despesas de casa, você tem que sustentar a casa. Já era casado naquela época, já tinha minha própria independência. Então foi algo que... A origem da Art Fusion, ela se deu justamente pelo fato de eu já estar integrado dentro do mercado da tatuagem. Nesse meu primeiro ano de contato com o mercado da tatuagem, vendendo apenas as agulhas, sendo um representante da empresa fabricante, foi aí que eu tive o primeiro contato. Foi aí onde que, por infelicidade, né, passado algum tempo, nossa parceria ela não deu certo por questões comerciais, percentuais, etc e tal, eu tive e acabei sendo forçado a ter que trabalhar por conta própria. Eu confesso que eu fiquei muito assustado naquele momento. Por quê? Você vem de uma formação profissional contábil, eu era assistente fiscal, tinha todo o conhecimento da área. De repente, de um dia para noite, você arriscar um algo que você nunca fez na sua vida e você talvez também nunca tinha imaginado fazer. Mas eu não me sucumbi, cara. É claro que você tem contas para pagar, você põe tudo no papel, você não quer fazer loucura, você tem as suas responsabilidades. Eu falei, bom, eu tenho dois caminhos. Eu volto pro que eu era ou eu sigo em frente nisso que eu acredito muito e venho fazendo bem feito. Porque a minha trajetória no início dentro do mercado da tatuagem, até o start inicial da Art Fusion, foi muito bem feito. Eu viajei o Brasil inteiro, eu fui de porta em porta, eu fui de um em um cliente com meu carrinho de mão, com a minha mochilinha.
para visitar os caras. Como eu tinha muitos contatos com os fabricantes e com os revendedores dentro do mercado da tatuagem, ali se iniciava um processo de confiança muito bom. Eu já tinha algum tipo de confiança, mas aí você me pergunta, como que você consegue constituir uma empresa sendo que você não tem recurso? Cara, não tinha nada. Os R$300 que eu tinha para pagar da parcela do meu carro foi o que eu usei como a capital inicial do negócio. Como que era essa trajetória no início? Trabalhava dentro de casa, empacotava o pedido em cima da minha cama, tinha meu notebookzinho, minha mesa no meu quarto de dormir, e lá eu atendia os meus clientes o dia inteiro. Ia até o centro da cidade, ter acesso a todo equipamento de tatuagem, conversava com os caras e pedia um voto de confiança. Qual que era o voto de confiança? Eu não tinha dinheiro para chegar lá e comprar 10, 15, sei lá quantos os caras mandavam em reais para você poder pagar. O que eu pedia? Confie em mim, eu dou um cheque no meu nome para que eu possa ter acesso a esse produto. E foi assim que eu comecei a dar os primeiros passos em constituição e para que se constituía a Artfusion. Passado um tempo, novamente por capacidade de observação, vislumbrei uma outra oportunidade. Cansado de estar em casa e não estar sendo visto pelo mercado, um dia pesquisando na internet, conversando com um cliente, amigo e etc e tal, ele me contou que queria arrendar o estúdio dele, que ficava mais ou menos 3, 4 quilômetros. Foi aí onde eu peguei e falei, cara, pode estar aí o start da minha empresa. Fechei negócio com ele, arrendei o estúdio, pagava uma quantia mensal para ele, e nesse processo de arrendar o estúdio, também comecei a reforçar um pouco mais a minha parte comercial. Me dediquei nesse início, porque eu precisava de capital, a fazer a tatuagem. Não eu, tinha um profissional contratado, tatuador, etc, né, que fazia e eu administrava a loja. Fiz tudo diferente. O estúdio era um verdadeiro fracasso. A gente chegou, reformou a loja, colocou equipamento de segurança, fez todo o processo de registro e regulamentação nos órgãos de saúde pública. Bom, mudou totalmente a cara do estúdio e aí a gente começou a Artfusion na parte de serviço, de prestação de serviços para tatuagem. Da tatuagem, a gente usava parte desse investimento para constituir, para poder comprar mais equipamentos para Artfusion. Eu me recordo que o meu primeiro estoque era irônico, ele era uma prateleira de 1,5 metros quadrados por 2 de altura, era todo o meu estoque. É engraçado mais ainda que quando eu ia para a convenção e eu precisava levar um estoque para poder vender, o que, que eu fazia? Eu desmontava minha prateleira, desmontava meu estoque, punha no meu carro e pé na estrada. Não era fácil, cara. Você praticamente desmontava a empresa, colocava no porta-mala do seu carro e sabia o que estava vindo pela sua frente. Você chegar na convenção e você ficar lá no cantinho, escondido, você começou agora, entendeu? Você não merece estar entre os grandes. Quer dizer, não é que você não mereça, você não tem cacife o suficiente para estar entre os grandes. Eu lembro que nos meus inícios de convenções no LEDs, por exemplo, que eu ficava lá no meu cantinho, porra, já tinha grandes empresas que eu olhava e falava, uau, cara, um dia eu quero montar um stand lindo, maravilhoso como aquele, todo cheio de iluminação, com vendedores e etc. Então eu ia observando, né, o que os meus concorrentes faziam, o que que eles não faziam, o que principalmente eles deixavam de fazer, para que eu pudesse aproveitar o gancho do que eles não faziam para fazer diferente, fazer melhor, mais diferente. Porque só fazer melhor não é receita. O segredo é você fazer diferente. Dos sucessos da Artfusion, é claro que eu fico muito feliz porque eu consegui, hoje com 10 anos de Artfusion, passar pelas fases críticas, né? A gente chama de fase crítica até os 2 anos de início de uma empresa, até os seus 5 anos, e depois ela, estando amadurecida dentro do mercado, como é o caso da nossa empresa hoje, caminha muito bem. O meu maior orgulho, o meu maior sucesso é ter visto que os meus primeiros anos, 5 anos de trajetória da Artfusion foram muito difíceis. Foram extremamente complicados. Eu tinha pouca noção de administrar uma empresa, não tinha capital, eu tinha que batalhar dia após dia para poder conquistar as coisas. 5 anos depois, você começa a ver uma luz no fundo do túnel, ela começa a surgir para perto de você. Aí é onde você fala, caramba, cara, estou conseguindo alcançar um objetivo. Das minhas maiores gratificações e de planos que eu tracei desde o início no mercado da tatuagem, não me sinto preocupado em vender um produto, eu me sinto preocupado em entregar um serviço. Qual que é a minha obrigação? É fazer um produto se deslocar de um ponto até o outro. Mas de quê? De que forma? De forma excelente. De forma que o cliente, ele se sinta satisfeito, ele não se sinta enganado, ele pague um valor justo por esse trabalho, ele receba o seu material o mais rápido possível. E hoje o meu maior orgulho, minha maior satisfação na Artfusion é saber que nós já perduramos já por mais ou menos quase 5 anos ou mais, né? Como líderes no mercado virtual desse nosso segmento. Nós somos os líderes. É claro que isso não nos torna melhores do que ninguém, mas nós sabemos do nosso potencial e nos orgulhamos
orgulhamos muito disso. E é claro, quando você está no topo, é muito difícil você se manter. E é por isso que a gente trabalha forte, trabalha todos os dias para continuar lá em cima, entregando o melhor serviço, o melhor trabalho para o nosso cliente. Certa vez, eu fui perguntado pelo personal qual era o meu objetivo dentro do mundo fitness. Eu respondi para ele, era me manter saudável e feliz com o meu corpo. Porque quando você traça um objetivo aonde ele é alcançado por daqui a um ano e você não retraça esse objetivo, é muito fácil você, depois de alcançar, desistir dele. Então o futuro da Artfusion, é óbvio que o nosso maior interesse é continuar sendo líder com excelência, não é um líder que só é pelo tamanho. A gente quer continuar liderando pela nossa capacidade profissional. Não é fácil administrar a pessoa. É difícil você conseguir implantar dentro das pessoas, e isso nós conseguimos implantar dentro da Artfusion, o conceito, o modo de agir, Artfusion de ser. Então, para que você mantenha isso daí, requer ajustes durante o tempo. E no futuro você tem que vir ajustando. O segredo é nunca parar. Essa é a essência do sucesso, digamos assim, pelo menos na minha visão. Eu não posso estacionar, eu tenho que sempre me inovar. Afinal de contas, eu trabalho com um mercado onde a tecnologia está empregada dentro dele. Vocês vejam como era a agulha há 10 anos e como a agulha é hoje. Como era a máquina há 20 anos e como ela é hoje. Então, se eu parar e esquecer que o meu futuro, as coisas vão inovar, as coisas vão mudar, as coisas vão ser diferentes, eu estaciono no tempo, paro e deixo de crescer. Então, o meu objetivo é estar sempre alinhado com um profissional, com um artista, para que consigamos entregar para ele o melhor serviço possível e dentro dos padrões de tecnologia e de inovações que vão ter dentro do mercado da tatuagem. Bom, eu sempre falo que a questão, falando-se um pouquinho de sonhos, ela é muito interessante na minha vida, porque eu sou um cara que sonha longo. Sonha longe mesmo, cara. Com 10 anos eu já sabia o que eu queria com os meus 20 anos. Já tinha traçado, já tinha sonhos, que era conquistar minha independência, principalmente pelo fato de não ter tido minha mãe, meu pai. Hoje, um dos meus maiores sonhos é um dia poder entrar dentro da empresa, já bem mais velho, e ver a minha prole, a minha filha, no caso também, que eu considero muito como um segundo filho, o filho da minha sócia, o Vitor, tocando esse negócio, fazendo disso daqui o maior orgulho que eu tive, porque pelo fato de ter sido tão difícil, e é claro, quando a gente tem filhos, a gente quer que eles sigam o nosso caminho, não vai ser uma obrigação dentro de casa, mas vai ser um prazer maravilhoso olhar daqui a alguns anos e ver nossos filhos liderando esse negócio. Uma das coisas que eu mais almejo pro futuro é ver o meu funcionário feliz. Não adianta eu estar navegando numa Ferrari, estar andando de iate, tendo meu jet ski, sendo, porra, maravilhoso isso. E você chega dentro da empresa, o teu funcionário não tem comida dentro de casa. E você simplesmente fecha os olhos para aquilo, não quer. Ah não, o cara tem que entregar o serviço e pronto, acabou, e você tem que pagar. Não, cara. Quero que todos tenham reconhecimento, quero que todos recebam de forma justa pelo trabalho que fazem e que nós todos cresçamos juntos. Afinal de contas, eu não cheguei aqui sozinho. Teve várias pessoas no meio desse percurso que, mesmo que não estejam aqui comigo, eu desejo sorte, desejo sucesso, desejo o melhor para elas profissionalmente. E as que tiverem comigo e que fizerem história comigo, pode acreditar, cara. Essas pessoas vão estar bem solidificadas futuramente e felizes por estarem fazendo parte da nossa empresa. Dos meus ideais, eu posso afirmar, me chama a atenção, é o fato de eu levar muito a sério a palavra honestidade. Vindo de família difícil, de tendências erradas e tudo mais, aprendi um dia que ser honesto, por mais que fosse caro, seria a receita para o sucesso. Fato este, por exemplo, que eu nesses 10 anos de Artfusion no mercado da tatuagem, sou muito feliz porque não há quem se queixe. Não há quem se queixe por não ter recebido o seu salário, um fornecedor por ter recebido o seu pagamento pelas compras e assim por diante. Há outras duas qualidades que eu acho essenciais e ideais, são os meus ideais de vida. É a capacidade de observar, é a capacidade de estar sempre antenado e olhando para todos os lados e analisando a concorrência, analisando a tendência. E por final, de nada vale ter tudo isso se você não tiver coragem, cara. Você tem que ter coragem, você tem que meter as caras. E eu tenho. Isso é um ideal que eu carrego de vida e vou carregar a vida inteira. Por mais que eu erre, por mais que de repente o que se quer fazer seja difícil e
muito trabalhoso e tal, você tem que ter coragem. Você tem que pôr a mão no bolso e correr o risco. A vida profissional é como uma jogada de mão de pôquer. Você tá com a melhor carta na mão, mas se você não tiver coragem para investir todas as suas fichas, para você, meu cliente, o que, que eu posso dizer de coração para você? Cara, primeira coisa, muito obrigado. Muito obrigado por ter estado, por ter feito parte da nossa trajetória, por ter dado broncas na hora que tinha que ser dado, por ter feito suas críticas construtivas. O que eu posso dizer para você é que você pode carregar a vida inteira, além de um simples agradecimento em nome da Artfusion, é determinação. Para tudo que você for fazer na sua vida, tenha determinação, tenha foco, tenha coragem. Não se deixe vencer pelo negativo que vem de fora. As pessoas estão lá fora e não sabem o que está rolando lá dentro. Então é muito fácil opinar dentro de uma coisa onde você não está envolvido. E é muito fácil você se contaminar por opiniões negativas. É claro que a nossa mente é a nossa maior derrota, mas a sua mente ela pode ser formada a partir de opiniões negativas de fora, de uma pessoa próxima, de uma pessoa distante, que não acredita no seu sonho como você. Então eu digo pra você, velho, tenha coragem, tenha determinação, tape os ouvidos para as pessoas de fora as negativas, siga seu coração, faça como eu fiz, sem dúvida. Você vai ter sucesso, você vai ter um grande nome, você vai ser uma pessoa reconhecida dentro desse meio. E no fim da sua vida você vai poder olhar para trás e dizer: que bom que eu passei por dentro dessa arte, que é uma arte milenar, escrevi um pouquinho de história e deixei o meu legado. É isso que eu desejo para todos vocês. Muito obrigado.